Ah, eu tava fazendo uma pergunta para ti, Doc. Categoria escola, existe decisão de campeonato na categoria escola estreante. Existe. Como tá o coraçãozinho? Tá A gente ótimo. sabe que você fez um planejamento esse ano, né? De tá focado, tá cumprindo o que prometeu aí e vai para a última etapa brigando pelo título. Bora. Brincadeiras à parte, Mutex, essa história aí. Eu tô aprendendo a andar. Entendeu? Eu tô aprendendo a andar. Realmente tô aprendendo. Tudo aquilo que vocês me tentavam me passar e que todo mundo tenta me passar há pouco tempo atrás, eu não conseguia captar. Porque eu não tinha tempo de pista, sabe? Então hoje eu consigo ter muita noção de tudo aquilo que vocês falam e talvez. Outro dia teve alguém que fez um comentário numa foto minha: ah, teu crescimento foi grande. Não foi grande, ele foi pausado e foi tudo ao seu tempo. Foi gradativo, né? Porque eu pensava no começo, Mutex, assim, cara, eu tenho que primeiro aprender sem colocar os outros em risco e sem me colocar em risco. E eu acho que foi isso que aconteceu. Hoje eu já consigo andar um pouco mais rápido e essa história de chegar em Goiânia na última etapa brigando pelo campeonato é uma coisa, cara, inimaginável para mim. Quer dizer, na primeira corrida eu imaginava. Daí eu aprendi que tinha muita gente que andava muito mais do que eu. Entende? Só que com o tempo, e com a evolução, e graças a Deus, cabeça boa eu tenho, né, cara? Então, vamos lá, cara. Vamos nos divertir. Se der, deu. Se não der, também não deu. Mas nós vamos pra cima. Nós vamos incomodar, cara. Não, não fala assim, vai para ganhar. Não, É nós isso vamos aí. Vamos, incomodar. vamos dar Vamos o incomodar. suporte necessário lá. Vamos Exatamente. dar o suporte. O Gão tá mandando R$ 10 para ajudar na vaquinha do No Break. Aí, legal, legal. Já ajuda. Então, cara, eu fico muito feliz com isso porque antes de ser um campeonato onde várias pessoas participam, é um campeonato para mim. O meu campeonato é contra mim mesmo. Olha aí, o Ale Eiras, que é o narrador oficial do Superbike Brasil, diz que é nítido a evolução. Ele Eu já falei 50 vezes pra esse cara me emociona quando ele fala meu nome É lá, cara. legal, né, cara? É, É legal. então, cara, eu fico muito, muito, muito feliz com isso tudo, com o apoio de todo mundo, com o suporte. Cara, aquela nossa. Pra quem não viu, volta aí o vídeo da corrida que eu cheguei na frente em Curitiba. Foi legal. Cara, foi fantástico aquilo lá. Eu já Foi assisti, legal. acho que tem sei lá quantos mil views, cara, mas só eu já vi mais de 1.000, eu acho, cara. Porque, cara, é a torcida de todo mundo, cara. A galera que se junta, Foi porra, é legal demais, demais, né? cara. É demais, Cara, a gente do lado da pista, cara, eu vou te falar, é muito emocionante estar ali, cara. Do lado da pista e Vamos repetir, né? vibrando, Vamos repetir, óbvio. óbvio, né? Eu vou de D. Porra, cara, Estaremos esse. lá. É muito legal, Repetir, cara. cara, com certeza. É muito legal. E olha, velho, eu vou incomodar. Pode Isso aí. escrever. Só pra incomodar. Só Por pra falta incomodar. de determinação, por falta de competitividade, não vai ser. Eu acho que assim, grande parte. Deixa eu só completar mais uma coisa. Tá. Minhas cirurgias terminam na quarta-feira. Ou seja, Eita! Vamos você dar já pra tem moer! menos um viés nessa história aí. Vamos dar Depois pra moer! tem 3 meses pra recuperar. Vamos. Isola, né? Não, que Não vai isso, acontecer nada, mas brincadeiras à parte, isso aí é uma coisa que pesa. legal, cara. Legal. Sem dúvida.